Bora dar continuidade e já finalizar a jornada da DC com o Fortnite lá nas HQs? Bora juntos! Eu sou o Márcio Júnior, esse aqui é o Projeto Inocente, aqui é teu espaço da cultura pop, onde a gente fala sobre livros, séries, filmes, HQs. Se você curte esse tipo de conteúdo, mas se você não conhece o canal, te convido a vir pra cá se juntar a gente, se inscrever por aqui, porque hoje é dia de Fortnite mais DC com HQ Zero Point, exatamente. Só lembrando que essa é a segunda parte e última parte já, então dá uma conferida aqui no vídeo anterior para não se perder lá na parte anterior. Então, vamos lá. Lembra que a Mulher-Gato conseguiu sair do loop? Então, o Batman não saiu, ele segue fazendo as anotações dele ali, e ele tá batalhando com todo mundo lá, e a cada loop ele perde a memória, mas a real é a seguinte. Esse é o ponto, as emoções são resetadas também? A equipe desenvolvedora lá do game começa a trocar umas mensagens entre si desesperadas, porque eles estão preocupados com o Batman lá no game agora. O departamento troca mensagem com o outro departamento ali, e a preocupação é que o Batman tá bem determinado a escapar do loop e tá ficando cada vez mais próximo e melhor disso. A real é que sem a Mulher-Gato, ele não consegue abater todos os outros jogadores a tempo, né? Antes dos 22 minutos finalizarem. Mas ele tá chegando cada vez mais próximo, ficando cada vez mais eficiente nas lutas, nas batalhas, nos golpes. E a equipe precisa de soluções, então. Então, finalmente, uma solução é colocada na ilha. Um novo jogador, tão eficiente quanto o próprio Batman, que é o Olhos de Cobra, lá do G.I. Joe, que inclusive vai ter protagonismo, tá lá no próximo filme do G.I. Joe, que saiu um trailer hoje ou ontem. As mensagens da equipe deixam claro, na verdade, que as habilidades de luta dos dois é completamente impressionante. É como se fosse uma obra-prima de luta que eles falam. Eles conseguem literalmente se barrar. E loop depois de loop, eles seguem batalhando e batalhando e batalhando, e eles dão um show. E sabe o pior disso tudo? Então, os outros personagens, agora eles não lutam mais entre si. Eles simplesmente estão parando para observar, assistir a luta do Batman com Olhos de Cobra. A equipe assim manda mensagem dizendo então que as emoções são mantidas após o loop, aparentemente. Mas que a arena ali não é um lugar muito propício para desenvolver emoções, né? Mas será que respeito é uma emoção? Então, eles dizem isso porque o Batman e o Olhos de Cobra começaram a desenvolver respeito mútuo. A equipe fica, tipo, cada vez mais desesperada quando, ao invés deles seguirem lutando, batalhando e tentando se matar, eles aparentemente começam a fazer sinais um pro outro, o Olhos de Cobra se sacrifica na tempestade e o Batman então fica no centro e consegue finalmente escapar do loop. Exatamente. E aí ele escapa do loop e chega numa ilha, aparentemente uma ilha pelo menos, e o Exterminador tá fazendo a Mulher-Gato de refém, e o Exterminador diz, não faça nada ou ela vai morrer, ou seja, nessa ilha eles falam, é esse o ponto. O Batman não reconhece a Mulher-Gato de fato, tá? Mas ele tem um sentimento de que ele não quer machucar ela, não quer que ela se fira. Ela acaba se livrando do Exterminador, ela e o Batman vão atacar ele, mas o Exterminador fala que isso não é necessário, vamos fazer uma trégua, que só fez ela de refém porque ele estava se protegendo. E por que, que ele estava se protegendo? Ele explica que as pessoas costumam sair meio hostis lá de dentro do loop, porque eles carregam um sentimento de vingança. E num lapso assim, toda a memória do loop é destravada de uma vez na cabeça do Batman, e isso faz ele sofrer um pouquinho, tá? Eventualmente, então, outros jogadores que saíram do loop e estão ali na ilha começam a aparecer. A maior parte saiu do loop sem querer, e tem uma, a Bandolette, que tá ali faz já 4 anos. O grupo acaba chamando a atenção que a morte ali é algo definitivo, então melhor tomar cuidado. A Bandolette diz que já explorou a ilha, tá? Bastante até, e alguns tentaram atravessar a borda e aparentemente morreram quando tentaram atravessar. Vários eventos já aconteceram, naturais ou não, e ela já encontrou uma pedra com desenhos assim antigos que aparentavam um portal e umas figuras parecidas com deuses em cima desse portal, estranhíssimo.
O Batman começa então a liderar o grupo, obviamente, diz que eles devem se dividir em mais grupos e buscar mais artefatos ou coisas diferentes que eles possam encontrar ali, para eles juntarem tudo, juntarem pistas sobre o que é aquele lugar e tentar desvendar tudo isso. Depois que eles coletam vários artefatos, eles chegam à conclusão que não, a ilha não é natural, ela foi criada e ela tem propriedades estranhas. Todos eles se entendem, mas eles são claramente de origens diferentes. E existem duas maneiras, pelo menos, de chegar até a ilha. Vindas de outro mundo, né? Vindos de outro mundo ou vindos debaixo do chão. Perto dali, inclusive, tem uma espécie de duto, inclusive, que não abre de fora. O Batman, ele já estudou muito comportamento humano, né? Humano ou também de criaturas, ele entende que o mestre por detrás disso não se permitiria sair e ficar preso lá na ilha. Então esse duto deve abrir, sim, mas com uma energia específica, tipo reconhecimento de energia. Ele usa aquele aparelhinho dele que capta e replica a energia e dá para todos coletarem energias de diferentes lugares da ilha e lugares específicos. Quando eles retornam, eles vão testando cada energia e uma delas acaba finalmente abrindo esse duto. Assim que eles entram e vão lá para o subsolo, dois monstros de pedra que têm runas comandando eles atacam. Eles destroem, tá, as runas e os monstros morrem. Eles chegam ali num lugar cheio de armas, cheio de portas também, de portais. Eles se dividem de novo para ir cada grupo em uma porta e verificar o que está acontecendo. Eles retornariam dali um tempo para fazer relatório. O Fish Stick não tinha entrado com o grupo, porque antes de entrar, o Batman falou para ele ir lá para o mar e verificar se quando eles entrassem, alguma armadilha subaquática seria ativada ali quando eles entrassem por aquele duto. Quando o Batman e a Mulher Gato estão indo lá para uma porta, eles ouvem um barulho grandão, assim, bem forte, e é o Fish Stick que está soterrado por terra, tá? Ele tá quase morrendo, o Batman tira as pedras, o Fish Stick entrega para ele um dispositivinho que ele encontrou lá no fundo do mar. Esse dispositivinho simula a mesma energia do loop. Ou seja, alguém entrou lá nessa ilha sem ter passado de fato pelo loop. Alguém do grupo ali com eles tá com as memórias intactas então e tá trabalhando pros mestres do jogo. Saindo dali, o Batman e a Mulher-Gato acabam encontrando o grupo mais adiante, já todo reunido, lutando contra soldados enviados para barrarem eles. O Magnus usa o machado para matar um dos soldados, o Batman fica perplexo, chama atenção que não é para matar, a morte ali é definitiva, pelo amor de Deus, não é para fazer isso, tá? Vamos seguindo aqui, mas os soldados, eles usam um tipo de um gás, assim, com um caninho na máscara. Então, os nossos heróis focam em retirar esse cano e os soldados caem desacordados. O Batman percebe que ele já lutou com esses soldados lá no loop. Que é estranho. Será que eles foram raptados? Será que são clones? O que tá pegando? Qual que é o mistério da vez? Por fim, então, o grupo vai avançando. O Batman fala que o Fish Stick morreu e eles encontram um salão com uma mesa grandona. Vários artefatos ao redor da sala, eles veem tipo um mapa astral assim, que as estrelas e os planetas estão se sobrepondo ao redor de um círculo. O Batman lembra de ter visto isso naqueles artefatos que eles recolheram lá na ilha, lembra? E que aquele círculo, ele lembrava também, chama Zero Point, ponto zero, onde vários multiversos, várias realidades giram ao redor desse ponto. Por isso, o mapa, né, mostra sobreposições. Provavelmente os mestres do jogo não criaram esse ponto zero, mas estão usando esse ponto zero a favor deles. Mais guardas chegam, o exterminador disse ali para o Batman usar as cápsulas de nitrogênio para congelar lá uma saída e eles conseguirem derrubar as pedras congeladas. Eles fazem isso, mas na outra saída também tem guardas. Então o grupo aqui vai se unindo, vai avançando, vai batalhando, abrindo o caminho até eles chegarem ao lugar onde o ponto zero tá, que é um fluxo assim bem grande de energia, sabe? O viajante eterno, ele fica deslumbrado, cara. Ele corre em direção ao ponto zero porque ele quer ser literalmente um viajante eterno, certo? Só que ele acaba sendo desintegrado. Por quê?
Porque ali no ponto zero é realmente uma confluência de várias realidades. Então, ao invés dele ser mandado para uma realidade, né, para a realidade dele, por exemplo, ele foi mandado para várias, sendo destruído nesse ponto. Existem painéis ao redor dessa energia, tá? Alguns painéizinhos, assim. Eles mexem, então, nosso grupo mexe no maquinário, conseguem fazer o link de uma pessoa com um painel. Então, a pessoa se conectaria com um cabo ao painel, alguém teria que segurar esse painel em direção ao ponto zero para o painel não se mexer, porque a energia da pessoa ia fluir diretamente para o ponto zero e o ponto zero se tornaria um portal para o mundo da pessoa. Isso porque a própria pessoa tem energia de onde ela veio. Então o ponto zero ia interpretar isso e abrir o portal exato. Realmente dá certo, tá? Mas daí o Batman diz que o Exterminador não precisa mais deles, né? O Exterminador sabia das cápsulas de nitrogênio e como? O Batman nunca tinha usado as cápsulas de nitrogênio até aquele momento, ali na frente do Exterminador, ou seja, o Exterminador era o traidor. O grupo todo, então, começa a lutar contra o Exterminador, mas ele propõe de novo uma trégua. Seria importante, na verdade, que o Batman, a Mulher-Gato e eles se unissem. Porque se eles não se unissem, alguém ia ter que ficar para trás, né? Porque alguém tinha que segurar o painel, manipular a energia, e aí se os três se unissem, a energia confluente dos três manteria o ponto zero com um portal para a Terra por mais tempo. Esperto. Eles entendem que sim, é verdade, tem lógica. Todos os outros personagens conseguem ir para os próprios mundos ali. O Exterminador estava amarrado, ele consegue se libertar, ele corre em direção ao ponto zero porque ele não precisa dos painéis. Ele tem um aparelhinho que simplesmente abre o ponto zero para onde ele quiser, então ele pode voltar para a Terra sem a ajuda dos outros. Só que, antes dele sumir completamente no portal, a Mulher-Gato consegue jogar uma lança assim e pega o aparelho dele. Genial! Ele vai para a Terra e o Batman e a Mulher-Gato fica ali. Só que o aparelhinho dele quebrou um pouco nisso que a Mulher-Gato fez. A real é que para os dois atravessarem o portal, a energia não se manteria por tanto tempo, né? Tempo suficiente. O aparelhinho quebrado ali empacou em um lugar só, a Ilha do Loop. O ponto zero virou um portal para a Ilha do Loop e, na verdade, eles precisam pelo menos de três pessoas para abrirem o portal para a Terra, correto? Eles achavam que seria o Exterminador, essa terceira pessoa, mas eles lembram de uma outra conhecida, a Harley Quinn. Exatamente, eles entram no portal que vai para a ilha, eles conseguem falar, tá? Eles não perderam a memória, porque é um portal forjado pelo aparelho. Eles pegam um dos ônibus e eles encontram a Harley Quinn, que não quer ir embora de jeito nenhum. Ela consegue falar também e ela diz que é porque a ilha é incrível como ela. E ela não quer ir embora porque é o paraíso para ela. Lutar e lutar sem motivo? Pô, é a cara dela. E, né, sempre recomeçar, sempre, sempre. O Batman dá um socão nela, ela fica desacordada. Eles acabam sendo atacados por duplicatas deles mesmo. Ou seja, o Batman e a Mulher-Gato originais saíram da ilha. Mas existe Batman e existe Mulher-Gato jogáveis na ilha, que são skins. Mas ainda assim, o Batman e a Mulher-Gato conseguem fugir. E eles vão lá para o ponto zero de novo. Eles levam a Arlequina lá para o ponto zero, conectam ela com um painel. O ponto zero realmente abre um portal para a Terra. Só que ela foge porque ela não quer sair da ilha do Fortnite, mas o portal ainda fica aberto. Ou seja, deu tudo certo. A Mulher-Gato, assim, ela fica meio que, ela levanta o questionamento se eles devem ir embora mesmo, porque lá eles têm um ao outro. E eles podem ficar juntos e em paz. Porque quando eles voltarem, eles não sabem como que vai ser na Terra, né? Eles não têm essa lembrança. Se eles são inimigos, vilões, casados com outras pessoas. Mas aí o Batman, ele tem uma sensação de que pessoas na Terra precisam dele. Ela diz que parece muito com ele mesmo, concorda, e eles atravessam o portal. Assim que eles chegam na Terra, tá? As memórias da Terra vêm para eles, e eles lembram que, na verdade, eles são vilões que já tiveram também um passado problemático juntos, né? Ela, então, foge com aquela lança dela, que é basicamente a mesma imagem da pessoa que jogou o Batman no portal. Ou seja, foi ela que jogou ele lá naquela fenda, lá no primeiro vídeo, lá no comecinho. O Gordon diz que o Exterminador apareceu ali, mas já fugiu. O Batman diz que o Exterminador é o de menos,
que, obviamente, o Exterminador foi contratado por alguém, certo? Alguém desse mundo. A fenda se fecha. Lá do céu se fecha. Em Metrópolis, a gente vê o Exterminador conversando com o Lex. O Exterminador fala que conseguiu implantar um dispositivo lá no Ponto Zero e que então o Lex pode usar o Ponto Zero e também retornar para ele. O Lex atribui o sucesso da missão a uma outra pessoa, o Batman que ri, que está do lado deles. O Batman que ri disse que sabia como a mente do Batman funciona, obviamente, porque Batman, né? Que o Batman precisava de um incentivo emocional, que seria a Mulher-Gato, e que eles precisavam da mente investigativa do próprio Batman para eles descobrirem o que a ilha era e o que o Ponto Zero significava. Mas do lado deles tem mais uma pessoa que foi extremamente importante para essa trama, a Doutora Sloan, que fez parte da barganha entre o Lex e que colocou todos em contato com o Ponto Zero. O dispositivo que foi implantado no Ponto Zero já começou a agir e o céu de Metrópolis agora também tem uma fenda grandona se abrindo. E fim? Então, vamos lá. Essa HQ serve como base de introdução para a temporada 17 do Fortnite, que começou esses dias e vai acabar em setembro, que é a temporada Invasion, que vai ter, e está tendo na verdade já, né, muitos personagens diferentes de diversos universos. A HQ serve justamente para justificar isso. Essas fendas vão se abrindo em vários universos e lugares. Abriu em Gotham, certo? Aí tem as réplicas deles agora, tem o Batman, a Mulher-Gato, a Arlequina, enfim. E abriu em Metrópolis, ou seja, a gente vai ter o Superman. A gente vai ter o Rick também, né? De Rick and Morty. Então, assim por diante. Foi para justificar. E a Doutora Sloan é um ponto-chave dessa temporada. Então, a história da trama dela vai estar no game, não está na HQ. A HQ serviu como uma ponte, só isso, beleza? Finalizamos então. Mas era só isso, pessoal. Fala comigo aqui embaixo, conversa comigo, Nocente, e me fala se você curtiu o nosso papo, a nossa jornada juntos. Aproveita e se inscreve no canal se você não é inscrito. Ativa o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Deixa aquele likezão no vídeo que me ajuda demais. Eu espero te ver nos próximos e tchau, tchau.